Bom dia, boa tarde, boa noite a toda a galera do YouTube, a galera que acompanha esse vídeo, esse canal. Pessoal, estamos aqui batendo um pouquinho sobre o assunto de por que a máquina Colormac faz tanto barulho. Por quê? Gente, primeiro passo, eu já comecei a olhar aqui, ó, já comecei a achar muita água que vazou. Olha lá dentro, ó. Olha a marca de água lá, gente. Como que não vai fazer barulho? Vazamento de água, pessoal. Primeira coisa, esse barulho pode ser dois barulhos que estão vindo aí, tá? Tem gente aí se batendo, a galera tá pedindo, eu tô respondendo aos amigos aí e querendo dizer para esse pessoal que chama no WhatsApp aí, ó, pode continuar mandando mensagem. Primeiro porque já tenho amigos aí que sabem que eu tô precisando da ajuda deles agora porque fomos roubados, hackeados e tal. Quem não sabe ainda é só olhar no canal Minha Casa é a Estrada que vai encontrar lá. No canal Minha Casa é a Estrada a gente divulgou aí, quando estava viajando, a situação que aconteceu aí, que fomos hackeados, tá? Canal Minha Casa é a Estrada, vocês vão ver lá, eu e minha esposa vai estar lá conversando, não é ver lá não, você vai nos ver lá, né? Vocês vão nos ver lá no canal Minha Casa é a Estrada, a gente tá falando, e a gente colocou a limpo aí sobre a besteira, né, que algumas empresas fizeram pra gente, e que a gente acabou sendo hackeado e roubado. E então ficamos sem dinheiro. Mas tudo bem, Deus proverá. Vocês que estão fazendo Pix aí para me ajudar no canal aí, não é preciso ser muito não, gente. Me ajuda com um pouquinho que vocês conseguem, tá ótimo. Se os meus vídeos estão sendo úteis para vocês, vocês continuam me ajudando, que eu vou estar ajudando vocês aqui. De perto ou de longe, eu vou estar sempre com vocês. Se Deus quiser. Bom, vamos lá. Não me esqueça, vou deixar o número do Pix na descrição desse vídeo. E aí você faz um Pix de qualquer valor, que você quiser. 5, 10, 20, R$1.000, R$500, R$200, R$100, você que sabe. Claro que você manda mais para mim é melhor, vai me ajudar mais e eu também vou te ajudar mais. Só que é o seguinte, torne-se um doador, ou seja, torne-se um contribuinte deste canal e vai ter sempre o meu apoio via WhatsApp, tá ok? Eu deixo também o WhatsApp na descrição. Aí vocês têm problema com máquina, geladeira, freezer, centrífugo, micro-ondas, qualquer aparelho, vocês mandam aí a mensagem no WhatsApp, eu respondo vocês. Você fala, ó, amigo, é o seguinte, estou mandando aí um Pix para você, de qualquer valor, né? Vê o valor aí, manda o comprovantezinho e eu anoto aqui você como um contribuinte do canal. Aí quando você precisa, você me ajuda, quando você não precisa, me ajuda quando pode, valeu? Beleza, vou deixar na descrição do canal aí, do vídeo, o Pix e também meu WhatsApp. Vocês já têm, né? Bom, por que o barulho? Vamos lá, olha aqui. Gente, tem pessoas que acham que o barulho é quando está torcendo, centrifugando. Só que quando está lavando, sua máquina lava fazendo qué, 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 para um lado e para o outro, né? Escuta aí, eu vou tirar para vocês verem. Tem gente que acha que é só centrifugação. Na centrifugação já provou porque vimos aquele vazamento. Então há sim um motivo para trocar esse mecanismo, ou pelo menos trocar retentor e rolamento desse mecanismo. É preciso desmontar, tirar tudo, arrancar tudo, soltar tudo aqui e fazer a troca de rolamentos e retentores. Se não precisar trocar o mecanismo, não troca, mas rolamento e retentor, esse tem que trocar. E se você vê que o mecanismo não tem necessidade, analisa nos vídeos meus aí, que tem vídeo que eu mostro qual a situação que tem que estar para ser obrigatório trocar o mecanismo. Mas o retentor e rolamento é obrigado. Agora, outra coisa. Vamos aqui. Temos aqui, ó. Eu falei que ela faz um barulho qué, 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 qué. É isso aqui, ó. Para um lado e para o outro, ó. Agora, escuta aí, ó. Só que quando ele tá batendo, vai para lá e para cá, ó. É para lá, digamos ele dá 500, volta para lá e 500 para cá. Só que como a máquina é uma caixa de latão, gente, o barulho fica bem amplificado. O barulho fica bem forte. Certo? Agora você vai lá fazer um orçamento e diz assim para o cliente, sua máquina está com problema, tem que trocar os rolamentos e retentor, porque tem muito barulho na hora que está centrifugando. Mas você nem sequer deitou a máquina, não tirou a correia para ver se o motor também está com problema. E outra, meus amigos, quero deixar claro para vocês mais uma coisa. Esses motores aqui não é tão fácil de você desmontar, certo? Porque para você tirar esse modelo aqui de polia, você tem que ter um bom sacador, certo? E para você tirar a tampa desse motor aqui, você tem que ter muita sorte, porque ela quebra à toa, entendeu?
Esses modelos, olhe bem, é bem fininho, bem fraquinho. O motor é bom e tudo mais. Só que é o seguinte, você vai tirar aqui com sacador. E aqui? Não tem sacador que pega isso aqui. Tá? Tem que tirar meio batendo, meio sofrendo, para desencaixar aqui. Mas olha a ferrugem que tem no eixo. Por causa da água. Como que você vai lixar lá dentro? Vai ter que dar um jeito de tirar essa polia, lixar bem lixado para ficar um pouco mais fácil de sacar o rolamento. Tá? Porque aqui é rolamento, não é bucha de metal umedecido. Só que esse rolamento não é fácil de tirar. E aí você vai ter que forçar nessa tampinha aqui, ó. Nessa caixinha de alumínio. Alumínio como é que fala? Alumínio duro, ou seja, alumínio batido, mais ou menos isso. Tipo antimônio. Você vai bater nisso aqui, ele vai quebrar. Então, quando você for fazer o orçamento de uma máquina dessa, que é uma Colormac, por exemplo, e mais outras, e muitas outras, se liga nisso aqui. Porque se você deu o orçamento só do mecanismo, você falou para o cliente que ia ter que trocar rolamento e retentor, certo? Mas você não analisou que o motor também tem problema? Para desmontar esse motor, será que você não vai ter que quebrar isso ali, daí vai ter que se bater e comprar outra tampa dessa? E será que vai dar tudo certo? Então eu digo para vocês, quando fazer o orçamento de uma máquina dessa, já inclua o valor desse motor junto. Tá? Porque se esse motor estiver fazendo barulho e você precisar tirar isso aí, você vai ter que ter muita sorte para tirar esse motor sem quebrar essa tampinha. Essa tampinha costuma quebrar, gente. Ela é muito fraca, não tem um sacador apropriado para tirar isso aí, a tampinha do motor, da carcaça do motor, certo? A polia você tira com o sacador. Mas aquele motor barulhento ali, ó, para você trocar, olha o barulho desse motor. Isso aqui, se for lavar, é igual tá uma carroça andando dentro de casa, pessoal. Para centrifugar já tá ruim o barulho dela. Para lavar nem se compara, tá? E na verdade na centrifugação ainda aumenta, porque daí é dois barulhos. É o barulho desse aqui, ó, nessa caixa de latão aqui, ó. Imagina o barulho que dá, isso é uma caixa de som poderosa. E aí tem mais aquele lá, ó. Você já analisou também, pessoal, que muitas vezes quando a galera vai trocar aí essas peças, olha lá, ela é de plástico, gente. Ela não é igual a Brastemp Consul, que você mete o aparelho para sacar e não quebra, não rebenta, porque Consul e Brastemp é tudo ferro, tudo metal, certo? Eu vou mostrar do que eu estou falando, gente. Eu sempre peço para os amigos, apoia eu aí, porque eu apoio vocês. Eu não deixo vocês na dúvida. Olha aqui, vou mostrar para vocês. Olha aqui, ó. Brastemp Consul, tá? E Electrolux. Brastemp Consul e Electrolux, você vai encontrar essa peça aqui, ó, de puro ferro. Você vai colocar o sacador e vai pegar aqui, ó, e não tem conversa. Sai ou sai. E não tem perigo de quebrar porque é puro ferro, certo? Só que ao contrário da GE e dessas maquininhas livianas como Colormac, GE, Continental, Mabe, Daco, e deve ter mais alguma marca ainda, aquela Lavínia. Gente, o negócio aqui é tudo plástico. É um plástico aqui, gente. Quando você, o eixo aqui é metal, mas colocado numa tampa plástica. A hora que você botar o sacador de ferro com dente aranha lá, que vai puxar, que não tem cão, que não rebenta, a primeira coisa que você vai escutar é o estalo disso aqui, ó. Então você já pode incluir uma mecânica, um mecanismo completo, tá? E então, pessoal, por que eu peço para vocês, às vezes, me ajuda um pouco aí, me dá força, porque eu quero clarear a mente de vocês. Eu não quero que você pegue uma máquina lá e faz um orçamento e diga para o cliente, ó, meu cliente, vou ter que trocar retentor e rolamento, mas o seu cliente nem faz ideia como é que é o negócio aqui dentro. Mas você sabe que a hora que você pegar e botar o sacador aqui, vai sair pedaço para todo lado. Aí você vai ter que ir lá comprar um mecanismo novo, completo, e às vezes você nem vai encontrar. E se encontrar vai sofrer um pouco. Tem que apelar para o Mercado Livre, para os amigos. Então não é melhor analisar bem? Aí tem gente que fala assim, ah, mas o professor lá fala demais. Pessoal, que mal tem eu falar? Quem não gostou, que não assista. Quem achou que eu falo demais, que não assista, porque eu estou ensinando e ajudando pessoas que precisam aprender. Pessoas que querem ser um técnico, de verdade, não um meia tigela, que não sabe nada. Eles querem aprender de verdade, pessoal. Entendeu? A galera quer aprender de verdade, a saber consertar, fazer e acontecer. Esse é o motivo de eu falar bastante. Porque eu quero que meus alunos, ou as pessoas que aprenderam comigo, não passem vergonha. E nem vexame.
Chega lá, alguém dizer para você, mas você não entende nada de máquina. Você vai dizer, olha, é verdade. É por esse motivo que eu falo bastante, explico detalhe por detalhe. Eu não quero que meus amigos passem vergonha. Porque eu no passado, quando eu não tinha sabedoria, que eu era novo na arte, eu passei vergonha. Quando eu era criança, galera, deixa eu contar só essa para vocês. Quando eu era criança, saí do Rio Grande do Sul e vim para São Miguel do Oeste, Santa Catarina. Não tinha onde dormir nem onde morar, dormia nos becos, embaixo de toldo de panificadora, embaixo de alguma passarela, de algum viaduto, e embaixo de algum prédio que não tinha ninguém, desapropriado, desabitado, né? Entrava lá e dormia com alguns paninhos, forrinhos, se cobria às vezes com papelão e passava fome. Às vezes saía de manhã cedo e ia lá nas panificadoras pedir pão, ganhar um pão duro, que Deus o livre, que nem a água amolecia, e às vezes não ganhava nada. Mas alguém sempre me dava alguma coisa para comer, sempre alguém me ajudava. Nessa época eu cheguei numa empresa em São Miguel do Oeste, que eu passei lá, esse dia eu tentei mostrar para minha esposa, mas hoje está tudo moderno lá. Passei lá com o meu motorhome, gravando, mostrando a cidade. E mostrando a cidade para minha esposa, levei ela a conhecer o Rio Grande do Sul, da onde eu vim, quando era criança, mendigo e andarilho de rua. Cheguei lá em São Miguel, está tudo diferente. Vocês podem ver aí no canal Minha Casa é a Estrada, você vai ver quando fui mostrar lá o CTG Porteira Aberta, estava tudo fechado, nem estava aberta mais. Mas a cidade não evoluiu muito, São Miguel do Oeste, mas está mais ou menos, a gente gravou lá, certo? Aí, pessoal, eu passei vergonha, não quero que vocês passem vergonha. Eu cheguei e falei para um senhor lá, falei, olha, eu gostaria de conseguir uma vaguinha de emprego, queria trabalhar aqui na lataria, pintura e oficina, aprender e tal, para ser um dia um homem, não ter que estar dormindo na beira do asfalto, que eu dormia, ou embaixo de um toldo, de um prédio velho, sem pai, sem mãe, sem ninguém, sofrendo aquela tristeza que eu estava sofrendo, sem documento, sem nada, era uma criança perdida no mundo. Isso é a minha vida, foi minha vida. Aí o rapaz falou, mais tarde passa aqui e fala com o gerente, aquele tempo falava gerente, capataz, né? Capataz, hoje fala gerente, tá tudo moderno. Passa mais tarde que fala com o chefe, capataz. Aí eu vim mais tarde falar com ele. Quando cheguei lá, falei com aquele rapaz, falei com o capataz, ele chegou, ele falou, sim, chegou. Falou, é aquele homem lá. Fui lá, tinha 3 homens sentados numa cadeira bem bonita lá. Cheguei e perguntei para ele. Cheguei, fiquei olhando, falei com ele, falei, posso falar com o senhor? Daí ele falou, o que você quer? O que você quer, guri? Ele falou. Aí eu falei com o rapaz aí, ele me disse que se eu viesse mais tarde falar com o senhor, provavelmente, ou talvez, nem sei como é que eu falei naquela época, né? Muito sempre foi simples. Eu falei, se ele teria como o senhor me arrumar um serviço para mim trabalhar, ganhar um dinheirinho para mim me manter, viver aí nas estradas que eu moro, porque eu não moro, não tenho casa, meu pai não mora aqui, nem minha mãe. Ele falou para mim, a única coisa que ele falou, posso até ter serviço, me responda quantos parafusos tem o farol do Fusca. Eu nunca tinha olhado direito para um Fusca. Falei, não sei. Aí ele falou, então vai embora. Não tem vaga. E é assim, pessoal. Fui humilhado no passado. Hoje, graças a Deus, tenho problemas, mas estou vivendo. Então, por esse motivo, eu quero que vocês aprendam claramente e não sofram aí, tá? Entenderam? Então, essa máquina aí você já sabe. O mecanismo dela ali é plástico. Se você colocar aí um aparelho para puxar, vai arrebentar, vai quebrar tudo. E você vai ter que trocar o mecanismo, tá? Em alguns casos acontece, tem um pouco de sorte e conseguir tirar inteiro. Mas isso é um pouco de sorte. Tá ok? Vou deixar na descrição do meu vídeo aí, pessoal,